cuidado pra despertar uma linha pra responder com a festa. Foi me mostrado um passo bem acabado e foi todo arrebentado pelo homem que foi bom. Passo bonito que só tinha aparência, mas faltava a essência de um passo adorador. Foi desmanchado, ele foi todo quebrado, foi feito um novo passo que o homem tomou. Saiu do fogo com uma nova aparência, exalando a essência. Quebrou na mão do thank you.